Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Jefferson e esse é o programa Saberes em Casa para a EJA do Ciclo 2. Sejam todos e todas muito bem-vindos, muito bem-vindas e eu espero que todos estejam bem, que estejam se cuidando sempre, né? Bom, estamos iniciando mais um mês, né? Bem-vindo aí ao mês de maio. E neste mês, com novas expectativas, novos planos, novas metas, isso e renovando os nossos sentimentos, né, a todo o momento, né? E é sobre sentimentos que gostaríamos de conversar um pouquinho com vocês hoje, ok? Os sentimentos estão expressos em todas as nossas ações, né? Nos pensamentos, nas escolhas, nas relações humanas, por exemplo. Aí estão sempre expressos os sentimentos. São eles que nos movem, são eles que nos impulsionam para a realização de determinadas metas na nossa vida, ok? Podem ser expressos também por meio da arte, sabia disso? Né? Como, por exemplo, na música, na literatura, no teatro, na dança, no desenho, tudo isso envolve muito sentimento. Não existimos sem sentimentos. Nós não somos máquinas, por mais que algumas vezes nos sentimos no automático, sabe? Devido às nossas rotinas, mas não nunca sem sentimento, né? E são eles os responsáveis também pela sobrevivência do homem, né? Um exemplo, né? Vamos trazer um exemplo aqui, que é o medo, né? O medo que, na medida certa, né, nos torna prudentes, né, cuidando dos riscos contra a nossa vida, né? Então, ter medo não é tão ruim assim, mas seja prudente, né? Embora muitas pessoas utilizem as palavras sentimento e emoção como sinônimas, né, parecidas, na verdade, elas estão interligadas, mas sentimento e emoção têm ações diferentes, né? As emoções, elas são geradas a partir de um conjunto químico e neural relacionado às nossas memórias emocionais, né? Agora, já os sentimentos, eles são respostas às emoções, sabia? E é a resposta da pessoa diante daquela emoção, né? Então, teve uma emoção, imediatamente vem o sentimento, né? O processo de sentir e demonstrar sentimentos, ele acontece primeiramente em níveis não conscientes, né? É por processo de percepção, né? Pelo processo de percepção, nós acionamos rapidamente esses sentimentos através de um sistema neurológico complexo, né? Que emite as respostas necessárias para cada situação. Então podemos afirmar que primeiro vêm as emoções e depois processamos as suas causas, né, e sensações provocadas. Então aí são os sentimentos, ok? Essas emoções primárias também são evidenciadas nos animais. Olha que interessante, há estudos sobre isso. Temos também as emoções que são despertadas por situações de personalidade pessoal, né? Um exemplo disso, ou alguns exemplos, é o caso da timidez, né? O orgulho, o acanhamento, né? A vergonha, né? E sobre isso há diversos estudos, né, das emoções que apontam que estas emoções, elas variam conforme a ideologia de cada um, né?
Uns acreditam que os sentimentos são reações biológicas, né, advindas da natureza animal. Agora, outros acreditam que são ativadas por mecanismos de sobrevivência. E há quem também acredite que são provocadas pelo sistema nervoso, em resposta a determinados estímulos. E por aí vai, né? São vários estudos, vários pensamentos, né? O que nós podemos afirmar é que as emoções, elas fazem parte dos seres humanos, tá? E são expostas desde os tempos primórdios da humanidade, desde muito tempo, né? Num registro físico, né? Como, por exemplo, em uma arte rupestre, né? Arte rupestre, lembra? A arte rupestre é aquelas pinturas, aqueles registros encontrados nas paredes das cavernas, que foram feitas há milhares de anos, né? Lá no começo da civilização aí da humanidade, né? Lembram disso? Pois é. Desde os primórdios da civilização que o ser humano tem essa necessidade de expressar os seus sentimentos. Um desses canais, por exemplo, é a arte. A arte é o sentimento mais verdadeiro, né? E que sobrevive há milhares de anos. É uma das ferramentas mais utilizadas para se expressar, né? Bom, como estamos falando de sentimentos e também falando de arte um pouco, vamos analisar, vamos fazer um pequeno estudo sobre uma obra de arte, né? É uma pintura muito conhecida, muito famosa, emblemática, e o seu autor, quem fez essa pintura, foi o Edvard Munch. O nome desse quadro é O Grito. Ele foi construído em 1893, 1892, e é uma das pinturas mais famosas do Munch, né? Ela é muito expressiva. Então vamos fazer um pequeno estudo. Eu acho que vocês já conhecem essa figura, vocês já devem ter visto em algum lugar. Ela é muito expressiva e dentro dessa expressividade, ela traz muito da emoção. Até o nome, né? O Grito, né? O grito, ele é uma explosão de sentimentos, né? Vamos fazer a leitura dessa obra juntos, aí a gente vai pensando o que ela transmite para nós, né? Então nós observamos as cores, né? Lá no fundo a gente percebe um céu com cores quentes, né? E essas cores quentes do céu, elas fazem oposição ao rio, que está pintado de azul, que é uma cor fria, né? E o rio, ele não está no prumo do horizonte, ele está acima do horizonte, fora da realidade, né? Na verdade, isso é uma característica do expressionismo, onde o que interessa para o artista, para o expressionista, é a expressão das suas ideias e não a realidade da coisa. Então, não é uma fotografia. Ele pinta como ele sente, como ele vê as coisas, né? Nós percebemos também a figura humana principal, né? Aquela que dá o grito, né? Ela tá numa cor fria também, ela tá descabelada, quer dizer, não tem nem cabelo na verdade. Está demonstrando aí um sentimento de doença, de tristeza, né? Vocês perceberam que a maior parte dos elementos desse quadro, eles estão em linhas sinuosas, né? As linhas não são retas. É como se o Munch desse um grito e aí tudo tremeu, né? É como se fossem ondas sonoras, né? Quase tudo está torto, né? Mas tem elementos dessa figura, desse quadro, que não estão tortos. Por exemplo, a ponte, né? Vocês perceberam que a ponte está numa linha reta? Ela não se abalou com o um grito, né? E nem os dois personagens lá do fundo, eles provavelmente eram amigos do Munch, né? Eles também não se abalaram, né? Talvez porque eles não compartilhavam do sentimento que o Munch estava sentindo ali, né? Existe uma história por trás desse quadro, isso é uma história, a gente não sabe se é verídico ou não, que diz que ele já estava passando por momentos muito difíceis na vida dele, né? E que quando ele atravessou aquela ponte, esses sentimentos ali, ele sentiu mais aquilo, né?
chegando a se expressar através de um grito, né? E aí, os dois amigos não entenderam, né? A gente percebe no quadro, por exemplo, que tudo, a maior parte das coisas está com linha sinuosa, está meio, né, torto, e os amigos não. Talvez ele estivesse querendo nos dizer que ninguém se abalou, ninguém percebeu ou ninguém está sentindo exatamente o que ele sente, né? E esse grito, às vezes, pode ser um grito de silêncio, né? Uma explosão de sentimento interno, né? E não precisa ser necessariamente um grito sonoro, né? Uma pessoa gritando, né? Às vezes as pessoas elas acumulam tantos sentimentos, né? Tantas coisas não tão boas dentro de si que uma hora elas explodem, né? E na pintura do Munch a gente percebe que ele quis retratar ali que ele deu aquela explosão sentimental, né? Mas a ponte, por exemplo, que estava em linhas retas, não tem sentimento, é de concreto, então ela não se abalou, né? Aqueles amigos, né, supostos amigos que estavam no caminho da ponte com ele também, né, continuam lá no formato normal, mas o restante todo se abalou, né? Então, tudo que pode envolver o sentimento, né, tudo aquilo que participava daquele sentimento dele. E é dessa forma que muitas pessoas às vezes se sentem, né? Elas trazem consigo alguns sentimentos, alguns pesos, algumas coisas tão profundas, né? E outras pessoas não respeitam, né? Não entendem, né? Acham que está tudo normal. Mas a gente precisa ter essa delicadeza, né? De respeitar o sentimento, de respeitar as dificuldades, de respeitar a dor das pessoas, né? Daquelas pessoas que estão mais próximas a nós, né? Você vê, uma obra de arte, nós estamos fazendo uma pequena análise, né? Mas você também pode fazer a sua, né? Quando você olha lá, ela te traz lembranças, ela te traz sensações e ela te traz sentimentos, né? Isso pode ser através das cores, através do próprio desenho, através das linhas desse desenho ou todo, né, que o quadro representa. Pois é, pessoal, olha como a arte tem ferramentas fantásticas para mexer com as nossas emoções e para despertar ou trazer na lembrança sentimentos. Você, por exemplo, consegue analisar as suas emoções, ao rever alguns desenhos antigos que você mesmo fez, né? Quando você busca lá essas memórias, você vai perceber, você vai lembrar o sentimento lá daquele período, daquele momento, né? Isso vai aparecer na sua memória e desperta aí as lembranças das histórias vividas lá naquele período, né? O mesmo, por exemplo, ocorre quando a gente lê um livro, né? Ou quando lemos também poemas que mexem e despertam as nossas emoções. Eles trazem à tona sentimentos diretamente ligados ao contexto de vida, né? Do que estamos vivenciando ou vivendo naquele momento, né? Aí, bom, a gente sabe que cada um, né? Cada uma de nós tem sentimentos diferentes, tá? E que nós precisamos conviver e respeitar a todos e todas com seus sentimentos e com suas emoções, né? Agora, como exemplo de respeitar a todos e todas e dar espaço para a expressão, eu quero falar com você um pouquinho de um incrível poeta, o Sérgio Vaz, que por meio da literatura expressa tantos de nossos sentimentos e nos emociona a cada novo poema, né, que a gente vai trazendo, vai lendo, vai descobrindo do Sérgio Vaz, né? E para isso eu vou convidar aqui a professora Miriam, que vai trazer para a gente um pouquinho de Sérgio Vaz. Professora Miriam, por favor, a palavra é sua agora.
Obrigada, Jefferson. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Miriam, professora de língua portuguesa da Rede Municipal de Guarulhos, e é um prazer muito grande para mim estar aqui hoje falando sobre esse grande poeta que é o Sérgio Vaz. Aproveitar e mandar um grande abraço para o poeta e agradecer por ter autorizado a gente aqui usar a obra dele, falar sobre a obra dele e recitar algumas poesias para vocês. Bom, eu sou suspeita para falar do Sérgio Vaz porque eu sou muito fã. Como professora e como admiradora de poesia, realmente ler o Sérgio Vaz é muito emocionante e muito bom. Eu tenho essa experiência com meus alunos da EJA, a gente gosta bastante dele. Sérgio Vaz é pura poesia. Como ele mesmo se define, poeta da periferia, agitador cultural, artista cidadão, militante das causas justas e amorosas. Morador de Taboão da Serra, onde comanda a Cooperifa, a cooperativa cultural da periferia, Sérgio Vaz coloca em suas poesias todos os sentimentos estrangulados e sufocados nas grandes periferias do nosso estado e do nosso país. Sua poesia é bela e simples. Ele brinca com as palavras, quebra as expectativas do leitor e, por meio da denúncia da fome e da violência, do racismo e do abandono do Estado, o poeta declara guerra a todo esse sistema opressor. Mas é uma guerra por meio das palavras, para tentar finalmente ter alguma paz. Hoje nós vamos conhecer três poemas do poeta Sérgio Vaz, deste livro aqui, O Colecionador de Pedras, que eu tenho a honra de ter adquirido com dedicatória, né, gente? Porque eu sou uma pessoa que gosta de dedicatórias. Não sei se dá para enxergar, olha só, a dedicatória do poeta. Vamos lá? O primeiro poema que nós vamos ler é o poema que se chama Um Sonho. E ele diz: ele é um poema sobre esperança de dias melhores e de uma sociedade mais solidária. Então, espero que vocês gostem. Ontem eu sonhei o teu sonho. Sonhei que os soldados, cantando e dançando, libertando-se de todo mal, surgiam de todos os lugares para velar o funeral de todo o arsenal das ogivas nucleares. No sonho, os homens não eram escravos nem de si, nem dos outros, tampouco das cores, pois o dinheiro havia sido morto no combate com o amor. As crianças, cravo e canela, dançavam com as flores, como não tinham fome, caçavam estrelas e, quando cansadas, tornavam-se nelas. Sonhei que as mulheres e os homens não tinham coisas, mas sentimentos, e em sinal de alegria plantavam suas orações, não de mãos espalmadas, mas de braços dados, com o milagre do dia. E Deus, todo pequeno gesto de amor, não frequentava igrejas, livros ou estátuas, apenas corações. Ontem sonhei o teu sonho sem saber que também era o meu. Bonito, né, gente? Então, este é o primeiro poema. O segundo poema do poeta Sérgio Vaz que eu quero mostrar para vocês é um poema sobre o uso das palavras incomuns na poesia. Às vezes, as palavras duras que a gente não espera ver na poesia, mas ele quebra a expectativa do leitor quando ele dá um final surpreendente. Querem ver? Pé de pato. Bruno matou a mãe, matou o pai, os irmãos, os avós, os vizinhos. Matou todo mundo de saudade quando foi para a faculdade. Vejam que interessante, a palavra matar, uma palavra tão pesada, mas matou foi só de saudade quando foi para a faculdade. Então, essa capacidade de quebrar a expectativa do leitor e de usar palavras normalmente vistas como palavras negativas para dizer algo bem positivo, não é? E o terceiro poema é uma mensagem que eu quero deixar aqui para vocês, nesses tempos tão duros que nós temos vivido, e que eu sempre gosto de de uma poesia com um tom otimista, esperançoso para novos dias. Receita para um novo dia. Pegue 1 litro de otimismo. Duas lágrimas, de preferência escorridas do passado. Duas colheres de muita luta
e sonhos à vontade. 200 gramas de presente e meio quilo de futuro. Pegue a solidão, descasque-a toda e jogue fora a semente. Coloque tudo dentro do peito e acenda no fogo brando das manhãs de sol. Mexa com muito entusiasmo. Ao ferver, não esqueça de colocar uma dose de esperança e várias gotas de liberdade. Sorrisos largos e abraços apertados para dar um gosto especial. Quando pronto, assim que os olhos começarem a brilhar, sirva-o de braços abertos. Bom, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelo convite. Até mais! Muito bacana. Professora Miriam, muito obrigado por sua contribuição, por trazer um pouco do Sérgio Vaz para nós. E nossos agradecimentos também ao poeta Sérgio Vaz. É um grande amigo nosso aqui da Secretaria Municipal de Educação de Guarulhos. Sempre nos visitou, trazendo um pouco da sua obra, um pouco da sua fala. Muito bacana, gratidão, tá? Nós estamos encerrando o programa de hoje. Mas, antes de encerrar, eu quero compartilhar com vocês a atividade de uma aluna querida nossa, Sabrina Ambrósio. A Sabrina, ela é aluna do ciclo 2 da EJA, aqui da EPG da Almeida Barbosa. Sabrina, muito antenada na nossa programação. Ela assistiu o programa do dia 23, onde a gente falava um pouco sobre reciclagem de materiais, né? Aproveitamento, descarte, né? E falamos, a proposta da atividade era que você criasse uma tirinha e falasse sobre essa questão do descarte de pilhas, por exemplo, né? A gente aprendeu que a gente não pode jogar pilha velha em qualquer lugar no lixo comum. E a Sabrina, dentro do seu entendimento, ela fez lá uma atividade, compartilhou com a sua coordenadora, a professora Marta. Professora Marta compartilhou com a gente e hoje nós vamos mostrar a obra da Sabrina. Vamos dar o recado que a Sabrina colocou lá. Preste atenção. Então, a Sabrina fez a sua tirinha, né? E aí a gente percebe lá na tirinha dela que ela coloca lá um diálogo entre o pai e o filho, né? O filhinho lá tá dizendo que acabou a pilha do carrinho, né? Do carrinho a pilha dele. E o pai tá dizendo, não, a gente compra outra, né? A gente troca, né? Pro filhinho não ficar ansioso, né? E aí o pai ensina pro filho, olha, jogue no lixo correto. Olha que interessante. Aí ela escreve assim, a reciclagem de pilhas e baterias usadas resolve um dos grandes problemas ambientais do descarte incorreto desses resíduos, né? Qual o problema? Que é a poluição do meio ambiente, com mercúrio, chumbo, zinco e outros metais pesados, né? Após as pilhas e baterias serem utilizadas, são necessários cuidados especiais para destiná-los. Recado dado. Muito obrigado, Sabrina Ambrósio, da EJA do ciclo 2. Muito legal. Então, ó, siga o exemplo da Sabrina e compartilhe as suas atividades aí com seus professores, né? Compartilhe com o seu coordenador na escola, que ele com certeza vai trazer aqui pra gente e a gente vai mostrar, tá? A atividade de hoje, ela tem muito a ver com o poeta Sérgio Vaz, que a gente falou agora há pouco. O Sérgio Vaz, ele tem uma frase fantástica que fala assim, tem abraço que enxuga lágrimas. Olha que interessante, tem abraço que enxuga lágrimas. Você concorda com essa frase? O que que você acha disso? Tem abraço que enxuga lágrimas? Como você se sente nesse momento, né, em que vivemos aí essa pandemia que nos afasta, né, e do convívio das pessoas? Como é que você se sente não podendo abraçar as pessoas que você gostaria de abraçar, que você abraçava antes, né? Tem abraço que enxuga lágrimas, né? Então tá, pensa nisso, usa a ferramenta da arte para expressar o que você entende, o que você sente
quando a gente, se você concorda ou não com essa frase, tem abraço que enxuga lágrimas, né? E como é que você se sente, né, com essa situação, tá? Coloca lá, faz o desenho, compartilha na escola, compartilha com seu professor, compartilha com seu coordenador e compartilha também hashtag Saberes em Casa EJA. Eu quero trazer aqui para todo mundo ver a sua obra de arte, tá bom? Gente, estamos encerrando. Muito obrigado por você estar aqui com a gente até agora e até o nosso próximo programa. Se cuidem e fique bem. Grande abraço.